Olá amigos, aqui quem fala é o Tutu, trazendo mais um vídeo pro canal Tunups Plays. E dessa vez, como vocês podem ver, o vídeo é de Skyrim. Então vamos lá, resolver essa parada. Que parada, Tutu? Bom, eu já vou dizer que parada. Primeiro, nesse episódio eu vou mostrar pra vocês como fazer armas, como encantar armas, vamos dizer assim. Notem que existem armas encantadas no Skyrim, né, que você pode achar pelo mapa. E esses dias me perguntaram, pediram um vídeo disso, aliás, mas me perguntaram: Tutu, como é que faz pra encantar, não sei o que? E agora eu vou aqui ensinar pra vocês como é que encanta. É bem simples, não tem nada de especial. Você vem aqui na sua Enchantment Table, isso é Minecraft agora. Você vem aqui no seu Arcane Enchanter, ou Encantador Arcano, que é esse troço ali, que pode encontrar em vários lugares, inclusive nesse castelo em Whiterun. Você tem que ter um item encantado com o encantamento que você queira aprender e simplesmente desencantar ele aqui nesse Disenchant. Agora, uma coisa que eu vou explicar. Eu acho que funciona assim, tá? Eu acho, olha só. Falou o cara que já jogou 200 horas. Não, brincadeira. Mas beleza. Ele tem aqui o encantamento dele. Por exemplo, aqui esse... Vamos pegar um item melhor aqui. Não. Ó. Magias de alteração custam 17% menos pra lançar. Se eu botar pra aprender esse item, esse vai ser o encantamento que eu vou aprender, um dos, né, que eu posso aprender. Mas tipo, desse tipo aqui de aumentar... cala a boca! Se desse daqui de aumentar as magias de alteração, eu só vou aprender esse de 17%. Então eventualmente eu posso achar um de 20% e depois ficar brabo. Então, o que eu queria dizer é que o nível do coisa que você acha do encantamento, por exemplo, esse aqui, se o alvo morrer em menos de 5 minutos, ele enche uma gema d'alma. Que é pra encantar, porque vocês já vão ver. Então, eu sugiro vocês acharem uma arma bem boa, que tem um encantamento bom, antes de desencantar. Só isso que eu queria dizer. Porque, por exemplo, tem armas que precisa de 3 segundos, aqui diz, outras são 5, quanto mais melhor, no caso desse encantamento aqui. Tem de 10, de 20, mas o que é esse encantamento aqui, que eu vou mostrar, que eu vou fazer uma arma aqui. Ele serve pra você matar um bicho, e se o bicho morrer com a arma que você tá usando, que tá encantada, num tempo de 5 segundos, no caso... Ele enche uma gema da alma, bem simples, bem legal. Eu queria ver minha árvore de skills primeiro, antes de encantar, deixa eu sair ali, né? Eu dei uma upada, como vocês podem perceber, vou colocar um ponto aqui no encantador para aprender novos encantamentos mais fortes. Então agora vamos encantar, desencantar essa massa que eu consegui. Vamos escolher nosso item, no caso eu já tenho pronto, o martelo do Arven. Escolhemos encantamento, que é esse aqui no caso. Escolhemos aqui o nível dele, pode ser 4 segundos, e o número de cargas. O número de cargas é o número de porradas que ele vai dar antes de desencantar. Ele vai acabar a carga dele, né? E daí você enche de novo com uma gema d'alma. No caso, vou deixar 5 segundos, com poucas cargas, tudo bem, não tem problema. E daí você escolhe alguma gema d'alma pra carregar ele, pra dar a primeira carga. No caso, eu acho que eu vou escolher a Common Soul Gem. E daí vai ficar assim. Agora, craftar... Ah, vamos dar um nome pra ele, calma lá. Vai ser o... Suga... Armas. Não, armas não, daí fica... Almas, pronto. Suga almas, tá, beleza. Temos nosso martelo aqui. Ô, caramba. Não. O que eu fiz aqui, jumento? Suga... Almas. Pronto. Craftar, não, enter, suga alma, superior, tá, aí vamos craftar ele, pronto, encantado. E aqui, temos aqui agora no nosso inventário, o nosso machado, martelo, capiroto aqui, é o martelo. E já podemos tirar esse daqui, dos favoritos, vamos botar esse, inclusive, mesma piada de sempre, favorito em um vídeo. Esse aqui vai no 2, esse aqui vai no 4, agora... Temos aqui nosso martelo que absorve almas. Bem legal, eu ainda tô com o Volledrung aqui, tá? Não vou me desfazer dele, relaxa. Então, eu vou mostrar aqui... Oh, caramba. Eu vou mostrar aqui... Vou fazer uma quest aqui no vídeo de hoje. É uma quest principal, da quest principal. E eu vou... Quando estiver chegando perto lá dela, eu mostro aqui no mapa pra vocês onde é, tudo bonitinho e tal. Então, eu já volto. Beleza, pessoal, tô de volta. E como vocês podem ver aqui no mapa, eu tô em Helgen, isso mesmo, aquela cidade onde a gente começou a nossa série aqui, onde todo mundo começa no jogo. Agora, se vocês se lembram, na última vez, na nossa quest do Skyrim, ó,
A gente vai ter que subir essa montanha, a propósito. Essa é a quest, subir a montanha mais alta do jogo pra ser treinado lá em cima pelos Barbas Brancas, uma parada assim. São os velhos que manjam no Dragonborn. Se vocês lembram bem, no último episódio que nós fizemos alguma missão da quest principal, ela foi falar com o rei, matar aquele dragão lá. O episódio do dragão búfalo, se eu não me engano. E daí ele, o rei lá de White mandou a gente subir essa montanha e falar com os Greybeards, que são esses barbas brancas. Porque eu sou o Dragonborn, o cara poderoso que pode, dar gritos e absorver almas de dragão e o caramba. Flay flow. Então é isso que nós estamos indo fazer agora. Se ficar muito comprido esse caminho, porque eu sei que é meio comprido esse caminho, eu dou um fast forward aqui com uma musiquinha legal, então vamos ver como é que sai. Então beleza, vamos lá. Passando por aqui. Já começa a mudar, né? Já tava tudo meio verde, meio bonitinho, meio bem bonitinho ali e tal. Aqui já começa a ficar neve, poeira, tudo cinza. Isso aqui é um acampamento Stormcloak. Deixa eu mostrar aqui. Acampamento, tá? Não vou mostrar nada. Depois a gente vê. Ah, eu tô com flechas nas costas que eu andei usando um arco aí, tá? Então, não é estranho. Mesmo nosso personagem sendo um ogro guerreiro badass, Jeff Norris aqui. Essa quest aqui tem bastante disso, de ficar caminhando. Então eu acho que vai ser meio cansativo, mas é legal. Primeiro a gente tem que ir pra aquela cidade, pra Ivor Strike, que é isso? Ah, tá vendendo? Beleza, então. O que tem pra comprar? Nada que eu queira, mas dá pra vender coisa. Só compra ingredientes. Tchau, querida. Vamos, um cavalo agora era bom, né? Essa caverna aqui depois tem uma quest legal que dá pra fazer nela. Opa! O cavalito? Ai, Cati. De graça? Roubar. Ó, vamos roubá-lo. Roubei. Robson. Beleza, Robson, um cavalo aqui, né? Vamos de cavalo agora. Isso vai deixar as coisas bem mais rápidas. Uma raposita. Escolheram? Ah, esquece. Continuar indo. Seguindo em frente. Ô, louco, não sabia que dava pra pular com o cavalo. Ó. Tá. Continua indo. Seguindo em frente. Opa. Lá vem os lobos. Que vem os lobos. Peguei um. Ó, tá vendo? Absorvi a alma dele. Absorvi a alma do outro também. Isso vai encher minhas gemas da alma. Aqui, ó. Deixa eu mostrar. As minhas gemas da alma que podem ser usadas pra recarregar itens. Ou pra encantar novos. Recarregar itens, no caso, seria o Volegrão. Nosso martelo fodelástico. Essa casa aqui, ó, no meio do caminho, como é que eu desço? Desço, desço é boa. Como é que eu desço com o cavalo? Essa casa aqui no meio do caminho, eu sei que tem um livro aqui que aumenta a alquimia. Mas eu não tô achando. Bom, não é esse aqui, não é? Não. Bom, deixa pra lá. Vamos, cavalito. Vamos, cavalito. Isso aí. Vambora. Bom é que ele tem sprint infinito, né? Eu acho, não sei. É, pelo jeito não tem. Vamos chegando. Vamos chegar... Ah, eu vou fazer mais missões, eu pretendo fazer mais missões da quest principal. Até porque esse é meio que o objetivo da série, né? Completar a quest principal. Mesmo não ligando pra parte toda do que o jogo gira em torno, né? Do Skyrim. Que é o Dragonborn, essa coisa toda de matar dragão e tal, dessa lenda nórdica. Mesmo não ligando muito pra isso com esse personagem aqui, mas... Mas eu vou fazer aí a quest principal pra quem tenha dúvida, afinal, porque é uma série meio que pra ajudar, sabe? Hey, chegamos na cidade, perseguidos por lobos. Lóbulos. Lóbulos vermelhos. Chegamos. Ô, caramba. Barbeiragem. Ivarstead é o nome da cidade. Agora, é fácil. É só a gente subir essa montanha gigante sem tamanho. Só que... Eu vou esperar pra ficar de dia. Tá me achando? Cara de... Trouxa. Opa, uma hora só não vai adiantar tudo. Vamos esperar 10. Ficar parado assim com um cavalo no meio da cidade. Beleza, né? De boa. Ah, a propósito, pra esperar esse tempo assim é só apertar T. E se eu não me engano... Ah, alguém ajude, ela disse. Tá louca, tia? E eu acho que não dá pra ir de cavalo, a gente vai ter que escalar essa pequena montanha sozinha. Sem cavalo. Olha, ele disse, são 7 mil degraus que tem esse lugar aqui. E a gente vai atravessar. Ah, vai. A gente vai vencer isso aqui. Beleza, então. Essa aqui é uma das primeiras coisas que tem que fazer na missão, né? Na missão principal. Já era pra ter feito uma cara atrás, mas eu não fiz de preguiça. Uma aranha. A música do jogo nem toca, porque o jogo já sabe que eu sou demais. Eu não. Nosso ogro aqui. Tipo, do lado da cidade morava uma aranha. Não tem exterminador não aqui, tio? Ô, louco. Vamos subindo. Essa parte aqui eu não vou fazer fast forward não, porque... Sei lá.
Não sei porque eu não vou fazer. Ah, porque senão não vai dar muito tempo de vídeo. Vou ver. Se ficar muito pouco tempo de vídeo, eu faço mais uma quest ou mostro mais alguma coisa. Não sei. Mas vamos lá. Vamos continuar aqui a nossa missão. Nossa epic quest. Para o além túmulo da montanha. Esses degraus aqui são um saco de subir. Eu não lembrava de ser tão chato isso daqui. Aí um cara estendendo mão pro sei lá o que ali. Esses... Assim, tem esses altares assim no meio, essas coisas. Eles vão explicando uma história aí, sei lá o que, dos Dragonborns e tal, dos Greybeards também. E coisas assim. Mas eu não vou ficar mostrando todos, até porque são 30 desses negócios que tem. Opa, uma fúria de gelo. Esse bicho é forte. Toma aí, Kati. Toma, toma. Não vem não. Não dá pra acertar esse bicho, eu não enxergo ele. Vem cá, vem. Vem em mim. Aê. E peguei a alma dele ainda, morreu entre 5 segundos, ó louco. Ô caramba, o lobo de gelo agora. Vai morrer também, vai morrer também. Morreu. Beleza, já acabou mesmo. Como que esse globo segurava ouro aí? Eu não sei, né? Onde esse lobo aí tava com esse ouro aí? Escondido. Isso aí, amigo, isso aí eu não sei não. Aquele lugar mágico onde todos os personagens de videogame escondem os seus itens, né? Vamos parar com essa palhaçada e vamos continuar. Foco tudo, foco, foca. Foca tudo. Beleza, musiquinhas relaxantes, uma cabra. E olha como a gente já tá alto, ó. As texturas do mapa já até começam a bugar. Aquela torre lá depois. É depois, né, tudo. É legal, depois a gente pode ir lá. Beleza, continuar aqui. Ó, esses negócios aqui, como eu falei, eles vão contando, né, essa história e tal. Mas eu não vou ficar parando pra ver esses negócios, não. Então vamos continuar. Que isso? Outra fúria de gelo? Acho que é porque eu tô num nível muito alto pra vir pra cá. Acho que é o suposto, você vir aqui no nível 7, sei lá, eu tô no 15, quase o dobro. Mais do que o dobro, pra falar a verdade. Se a minha matemática me permite. Então vamos encarar essa fúria aqui. Isso é uma fúria de gelo? Cadê o bicho? Ué? O bicho sumiu, tio. Ah, tá aqui. Vem em mim. Vem em mim. Caramba, toma aí, toma aí. Na sua cara. Acabou. Que isso, já acabou a carga do... Caraca. Agora eu tô quase morrendo, hein. Pera aí. Viu, eu falei que esse bicho não era brincadeira. Toma cuidado. Porra. Ele falou que meu item tem pouca carga. Então a gente vem aqui, ó. A carga dele tá quase vazia, assim como a do Volledrung. Eu já vou carregar os dois. Você aperta T pra carregar e escolhe a gema da alma. É, tá na ordem do maior pro menor, então ela vai demorar, tipo, o maior ela vai encher tudo, as menores ela vai encher menos e tal. Você consegue, justamente, você consegue encher essas gemas da alma comprando ou tendo um item como esse meu suga-almas aqui, suga-almas. Vamos botar uma dessa no Volledrung e vamos botar... Oh, caramba, não queria fazer isso não, tio. Oh, botei mais uma no Volledrung, boa. Ué, como é que... Eu não posso carregar. Ah, eu já carreguei. Com que eu carreguei isso daqui? Caraca, eu acho que eu usei a minha Black Soul Gem. Não. Sei lá, usei alguma coisa aí. Eu sei que ele tem pouca carga mesmo com o meu. Ah, minério de ferro. Não vou. Ah, vou minerar sim. Quero levar um ferrito pra casa. Então, bora nessa. Beleza, né? Parar aqui. Nossa, aventura épica. Dar uma minerada e tal. Passar o tempo. Minecraft. Catar um ferro aqui. Vamos. Trabalha. Trabalha, ogro. Isso. Academia do ogro aqui agora. E vamos continuar. Sendo que eu não tenho nem ideia onde é que é a estrada. Beleza, né? Isso aqui é o Skyrim, né? Que você anda assim, verticalmente nas pedras e tal. Eu podia cortar caminho e passar por cima da montanha e chegar lá. Mas eu não vou fazer isso porque é pisado. Então vamos continuar. Ó, aqui já tá bem alto mesmo. Tá ficando cada vez mais alto esse treco aqui. E vai aumentar mais. Ele diminui, claro.
Todo mundo ia pensar nisso. Mais uma pessoa rezando ali. E agora eu vou salvar, porque vocês vão ver o que vai acontecer aqui. Sim, eu já sei o que vai acontecer, porque essa parte aqui, na primeira vez que eu fui com meu primeiro guerreiro no Skyrim, eu tomei um pau aqui. Eu vim no nível 4 aqui, se eu não me engano, e tomei um pau aqui, mas nem entendi o que aconteceu. E olha que eu vim com a Lydia, que é aquela escudeira que tentou ser a nossa escudeira e eu não deixei lá no castelo em Whiterun. Ó, ó o bicho vindo, mano. Ó o bicho vindo. Ó. Ó lá. Lá vem o bicho. Contra esse aqui eu vou com tudo, meu. Isso aqui é um troll. Prazer. Prazer. Inscritos, troll, troll, inscritos. Toma aí. E pior, é um troll de gelo, eu acho. Esse aqui é um troll de gelo. Esse bicho aqui é muito chato e apelão. E dá muito dano, caramba. Caraca. Vocês estão sentindo aqui o drama, né, cara? O bagulho aqui é... Aê, toma! Peguei. Tomou. Tá achando o que, rapaz? Opa. Tá achando o que? Esses trolls aqui, você tem que tomar cuidado. Ele é pior que o troll da vida real, tá? Ele... Vamos dizer assim, eu prefiro matar um dragão do que matar um troll. É mais fácil matar um dragão do que matar um troll desse. Você tem que estar nível 15, no mínimo, pra matar um troll. Com essa build aqui, pelo menos, né? Tem builds que você tem que estar até mais. Eu lembro que da primeira vez que eu vim aqui, eu... Passei direto por ele correndo, deixei a Lydia esperando, daí fiquei sneak, a Lydia também, ele ficou ali. Deixei a Lydia esperando aqui, fui embora, depois eu voltei aqui e o troll não tava mais aqui. Olha lá, o nosso famoso amigo, Bleak Falls Barrel. É, tá lá o Bleak Falls Barrel, pequenininho lá. A gente subiu lá no segundo episódio. No segundo episódio, só que na verdade foi o terceiro, né? Mas beleza. Acho que já tá quase chegando, se eu não me engano tem só mais um bicho no caminho. Daí já... Já tá sussa. O caminho da voz, o nome da quest. Eu acho que esse é o último templinho já, mini templo, sei lá o nome disso. E já estamos chegando aqui pra concluir a nossa jornada pela montanha. Isso aí. Eu não sei se muitos de vocês que estão assistindo essa série jogam Skyrim, tá? Mas se jogar e tiver alguma dúvida de alguma coisa, pergunta, como eu digo em todos os vídeos, né? Pode perguntar, não tem problema. E também queria perguntar o que vocês estão achando da série de Redstone, da escola da Redstone. Se vale a pena continuar ou não. Bom, eu tô gravando isso logo depois de gravar o primeiro episódio da escola da Redstone. Então... É... Então eu vou... Eu não sei ainda da resposta. Por enquanto a série vai continuar, mas... Digam aí, vocês querem tutoriais de coisas, portas e... escambau? Falem aí nos comentários desse vídeo, ou do da Redstone. Falem onde vocês quiserem, vocês que mandam aqui. Acabei de dar uma porrada no meu headset. Beleza. Headset de aço. Aço inox. Beleza, vamos falar aqui com o cara. Dragonborn appears. This moment in the turning of the age. We will see if you truly have. Show us, Dragonborn. Let us taste of your voice. Tá, esses aqui são os caras que eu falei. Ele mandou eu mostrar meu grito aqui pra eles. Ele falou: ah, apareceu um dragão, significa que você voltou, Dragonborn, sei lá o que. Eu vou gritar aqui. Fus. Eu gritei, véi. Mano. Shout at us. Ah, é pra gritar em ti, tu tem certeza? Não sei não. Toma de graça. Isso. Dragon, I am Master Angir. Now tell me, Dragonborn. Why have you come here? We are on. We will do our best to teach you. That is for you to discover. We can show you. We are here to guide. You are not the. Whether you are the only one that has been revealed thus far. You have shown that, but we
Tá, basicamente ele perguntou por que que eu vim pra aqui, eu falei que eu vim pra cá pra descobrir o que é ser o Dragonborn e tal, e blá blá blá. Ele falou, quando você grita, você fala a linguagem dos dragões. E o seu sangue de dragão lhe dá uma habilidade de gritar e falar na língua deles e sair poderzinho. Basicamente, foi isso que ele disse. Ele falou que se for aprendendo mais palavras para cada grito de poder, o grito vai ficando cada vez mais poderoso. E a gente vai aprender alguns gritos durante essa série de Skyrim. Ó, ele falou que vai me ensinar o Ro. E eu já sei o Fus. Ah, é pra eu ler isso daqui. Qual foi? Aê. Beleza, aprendemos a segunda palavra do grito da força implacável, se eu não me engano seria a tradução. Música desbalanceada. Well, that is how the rest of us learn chants. As Dragonborn, you can absorb a slain dragon's life force and knowledge directly. As part of your initiation, Master Einarth will allow you to tap into his understanding of Rome. Beleza, né? Beleza, ele vai me mandar aí a alma do dragão, né? Vai sair do véio. Dragão! Uau. Isso aí do velho alma do dragão e vai entrar em mim. E agora eu tenho o segundo poder já desbloqueado. Fus, e daí o Ro. Use your unrelenting force shout to strike the targets as they appear. Ah tá, pra acertar nos alvos. Beleza. Só avisa agora. Fui lá e taquei no velho, mas tá beleza. Fus, Ro. É, na voz do ogro fica meio estranho. Taca outro bicho aí. Well done. Again. Manda outro bicho aí. É isso, Lochar, isso aí. Beleza. You learn quickly. Once more. Vamos logo com isso, seu barbudo desgramento. Beleza. Ô, caramba, botão errado. Tá, beleza. Impressive. Your thumb is precise. You show great promise, Dragonborn. Obrigado, eu sei, eu sou demais. E agora? We will perform your next trial in the courtyard. Follow Master Bori. Bori é o nome dele? Que nome escroto. Bori. Eu ia falar uma piada agora, mas esquece. Foca tudo, foca. Isso. Esse castelo aqui é bem grande, se eu não me engano. Tem várias partes aqui depois. Bom, não vou dar spoiler. Da nossa quest. Beleza, saímos do castelo. E agora ele vai ensinar pra gente mais um grito novo. O senhor Bori, Bori Bota. E vai ensinar pra gente mais um grito diferente que a gente pode dar. Não. Eu acho que o nosso tempo já tá estourando, tá? Então, logo depois de terminar isso daqui eu já vou terminar o vídeo. Wult. Oh, caramba. Que essas bruxarias aí, seus velhos bruxos? Tá louco? Essas letras aqui do Star Wars. Letra de corrida de pod aqui. Aí, ó, ele vai mandar uma alma de dragão aí pra nós. Pra nós. E a gente vai aceitar, claro. Agora vamos equipar o nosso grito aqui. Ó, tá vendo? Agora temos dois. Temos One Relating Force, né? Que as palavras significam Fus, força. Ro, balance. Balance, equilíbrio. Aí vamos botar o Whirlwind Sprint, que seria meio que uma empurrada, sprintada de vento que corre rápido. Aí é meio que um tornado, significa isso daqui, na verdade.
e falou: ó, vamos ver quão rápido você consegue aprender um grito novo. Agora esse velho aí vai me demonstrar como é que é esse grito novo. É, ele dá um Hadouken no chão e sai voando, vamos dizer assim. Beleza. Pode mandar, ele falou pra eu dar o grito antes que o portão fechasse. Consegui. Your quick mastery of a new thumb is astonishing. Ah, ele falou que eu aprendo muito rápido e ele tá surpreso. Claro que ele tá, cara. Isso aqui é a série pro Tio Noobs Plays, mano. Você não é inscrito ainda, se inscreve aí, vai. Tá louco, vai. Valeu. E com isso a gente encerra o nosso episódio de hoje, pessoal. Valeu por quem assistiu o vídeo até aqui, quem ficou me aguentando aqui com as minhas palhaçadas. Se inscreve no canal se não é inscrito. É, deixa o like, joinha, comentário, Hadouken, favorito, whatever. Nós vamos ainda gostar de vocês, eu e o Heitor. Sem segundos sentidos. E no próximo episódio, se Deus quiser, nós vamos aqui pra Ustengrav. Vai ser o nome do meu filho. Pra conseguir o Horn of the Jugendwrath. É isso aí que nós vamos fazer no próximo episódio, então, pessoal. E eu vou ficando por aqui. Um abraço e até mais, pessoal. A gente se vê na próxima. Falou!